Não é que eu tenho medo. Não preciso olhar no rosto das pessoas. Não diz nada. Você é o que você consome. Festa foi longe demais. O aniversário da falecida esposa. A indignação com a redução do tamanho dos produtos. A fuga para bem longe. Sério? Quer que eu desenhe? As baratas e a soda e a costela e os frutos do mar. Você é o que você consome. A soda do mar. A costela. Frutos do mar. Os frutos do mar. E os frutos do mar. A costela. O whisky? A soda e a costela. Aquela coisa. A soda e a costela. Quem é você? Daí ela pega os produtos. Não, não. A soda. O whisky? A armadilha limpa uma panela. Prepara uma coisa pra comer. Não, limpa o chão muito sujo. E a armadilha? A armadilha. Aquela coisa. Não. A soda. Aquela coisa com a soda. Limpa uma panela, prepara alguma coisa pra comer e a armadilha. Não. Talvez ela tome banho. Não. Daí ela pega os produtos e daí ela pega os produtos. Aquela coisa com a soda. Não, talvez ela tome banho. Aquela alguma coisa, coisa e armadilha. A soda, aquela coisa. Talvez ela tome banho. Soda e armadilha. Daí ela pega os produtos. Não! André, faz 5 minutos lá no caixa pra mim. Agora, cara. Thank you.
Valeu. Se movimenta por ali o ABD pedindo. Vem cruzamento. Vai. O Ticão Osmar tenta tirar, não consegue. O Vasco recupera a posse de bola. Se movimenta por ali o ABD pedindo. Vem cruzamento na esquerda. O Guilherme chegando. O Romário pedindo na frente. Olha o toque. Vai sair o gol. Gol! É do Vasco! Toca um pouquinho mais à frente com o Fumagalli, se mexendo por ali pelo lado esquerdo do Bruno. Falta. Realmente aconteceu a falta do Thiago Maciel. Fumagalli ajeitando ali, entrega para o Vitor Júnior. Tá aí a repetição. A falta, na verdade, foi do ABD. Preciso ir embora. Agora. Você esqueceu o notinho.